Bom, rapaziada, hoje estamos aqui para mais um vídeo Blocks Fruits. Mano, vocês curtiram pra caramba. E, mano, então vamos acompanhar o Joãozinho nessa saga evoluindo. Eu tenho que confessar pra vocês que eu já evoluí um pouco. Se vocês forem ver, eu já tô no level 48 e eu já tô numa ilha nova, tá ligado? Basicamente, um amigo meu brotou do nada, me trouxe pra cá e eu só tô aqui. Simplesmente, ele me deu uma nova fruta e eu vou mostrar ela hoje pra vocês. Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like, tamo juntão. E, mano, o amigo que me deu foi o JP. JP, muito obrigado aí pela fruta. Agradeço de coração. E o que você tá fazendo aí em cima? Cheguei! E aí, Joãozinho, como é que você tá? E te encontrei aqui no Blocks Fruits. E aí, dedonha. Mano, ó, ganhei uma pedra do gelo, fi. Ah, você ganhou mesmo que o meu? Pedra do gelo nada, né? Eu ganhei a fruta do gelo, né? É, a frutinha do gelo. Eu ganhei também essa aí, é da hora. Ó, e ela tem algumas habilidades, ó, aqui, ó. Tem essa daqui aqui, que ó. Eu acho muito louca, mano. Olha isso daqui. Essa daí é da hora, é meio que o peidão, né? Então, o pessoal diz que ela é muito boa pra upar essa daqui. Pra gente que tá começando, essa daqui ela é excelente. Tem esse daqui também, ó, esse ataque. Não, esse daqui é o mesmo. Pera. Tem o do pássaro, que é esse daqui, ó, que a gente joga o pássaro, ele vai lá e explode. Esse aqui, que é o basicão. Já liberou o C? O C é esse daqui, ó. É o pássaro. É o pássaro. Ah, mas, o pássarozinho. Mas o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui a nossa missão já. Ô, João, fala pra você. É, o que vale a pena a missão que eu tô fazendo agora é a do Brutus. Por quê? Que ela dá bastante dinheiro e bastante XP. Porque a dos piratas aqui. É dos piratas o nome? Deixa eu ver aqui o nome certo. Deixa eu ver. É, dos piratas não tá valendo muito a pena pra mim. Porque eu já tô conseguindo derrotar eles de boa. E cadê os brutos? Você tem que pegar a missão dos brutos. Mas os brutos ficam aqui em cima, aqui, ó. Vem aqui pra você ver. Os brutão é da hora, fi. Aqui, ó, os brutão é esse daí. Aqui calma na aí, frente, calma ó. Aí, que os piratas estão me atacando aqui. Os brutões daqui da frente, é de boa de matar os brutos. Ah, esse é 45, tá, vamos lá, vamos dar ali. Ô, João, sabe o que eu tava querendo descobrir aqui nessa Ilha dos Piratas? Era o local que a gente faz pra gente comprar o nossas frutas, pô. Então, é que eu acho que a fruta que a gente tá é muito... Mano, a gente já teve a sorte que a rapaziada mandou pra gente a frutinha, tá ligado? É, real... Mano, o pessoal fortaleceu demais nós aí, senão nós tá ferrado, velho. Tava. Mas isso daí já é algo que, tipo assim, o pai já... Tipo assim, mano, eu sou meio que contra ser tão ajudado assim. Eu gosto de upar pelo meu mérito. E eles falaram que era pra gente tá upando um pouco da fruta, tá? Eu upei bastante a fruta. E agora eu acho que eu vou upar um pouco de defesa, mano. Porque, tipo assim, a gente tá simplesmente morrendo... Mano, muito fácil, velho. É, então, tipo, você tá tomando dano desse bicho aí ou não? Não, dano eu não tô tomando, mas, pô... Ah, fechou. Eu sei que a gente tá fraco. Então, é... O pessoal lá falou pra upar bastante a fruta, realmente, entendeu? Tipo, eu já upei bastante minha fruta, mas eu vou upar mais. Eu vou upar até uns 500 por aí minha fruta. Então. E aí depois eu vou começar a upar defesa. Aí eu quero ver o pessoal comentando pra gente aí, ajudando. Mas, mano, isso aqui é muito da hora, velho. Eu já... Mano, sei lá, velho. Eu achei que eu nunca ia gostar. E eu tô, tipo assim, curtindo pra caramba. Eu tô falando real usada mesmo com vocês. Eu também, mano. Eu tô curtindo mais jogar isso aqui do que qualquer outro jogo, velho. Sinceramente, mano. É muito da horinha você ficar aqui upando, pá, matando os bichos. Eu gosto. E que level que você tá, ô, Tuturro? Eu tô no 55. 55? 55, é. Ah, você tá um pouco na minha frente. É, tipo, eu nem joguei muito, é muito de boa de upar level aqui, João. Muito, muito de boa. Não, eu já tô no 50, acabei de pegar, concluir a missão, eu vou lá pegar mais. Então, aí tipo assim, o bom é que, por exemplo, se a gente chegar no level 50, eu acho, é porque eu não sei qual que é a próxima missão, mas acho que é no level 50, não, acho que é no level 60, 80. A gente já consegue ir pra outra vila, entendeu? Pra outra ilha. Pra outra a gente ilha, pegar né? Isso, a gente pegar coisa que dá mais XP e mais dinheiro. É, então, isso aí eu tô ligado, porque tem a ilha do macaco que eles estavam falando. É, então, a Ilha do Macaco, ela é a segunda, entendeu? Você já passou por ela sem ir nela. Ah, eu já passei? É, você já passou dela, a do Macaco, no caso, é a Jungle, né? É a segunda. Então, tipo, você não precisa ir mais nela, porque ela é até do level 35, eu acho. Ou level 20, eu não lembro. Então, tipo, nós não precisamos mais nela. Aham. Uhum. E, mano, eu quero conseguir upar a minha fruta pro level 100. Pro level 100? Deixa eu ver qual é o level que tá a minha. A minha tá no 102. Já tá no 102? A minha tá no 102. Aí, tipo assim, eu coloquei um pouquinho de defesa. Eu tô com 31 de defesa e 13 corpo a corpo. Porque isso aqui, esse corpo a corpo, eu evoluí quando eu era iniciante ainda. Ainda sou, né? Mas, tipo, quando eu comecei no jogo, realmente. Mas o corpo a corpo, será que não ajuda em nada? Não, mas o corpo a corpo é soco. Como é
gente tem a fruta, que no caso tem espada, pá, a gente não precisa de soco. Entendeu? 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 Bom, já tô, mano. Tô indo, tô terminando a missãozinha aqui. E, cara, e esse último ataque, que é a época glacial, você tem, então? Não, esse época glacial não tem, mano. Ué, mas você falou que a sua fruta, ela tá 102? Não, mas precisa de maestria. Maestria no 100. Então, é isso. Isso daí não é questão de fruta. Maestria é tipo assim, pelo que os caras me explicaram, é cada vez que você usa esses ataques, entendeu? Você aumenta um pouquinho do XP ali na direita. Não sei se você consegue ver. É o XP da fruta, por isso que eu falo pra fruta. Não, mas não tô conseguindo. É tipo, não é o XP literalmente da fruta, é o XP que, tipo assim, você ganha usando a fruta, entendeu? É o XP, é isso daí. Dá então, maestria no caso. Mas toda vez que você troca de fruta, isso aqui reseta. Então, tipo assim, é como se fosse o level da fruta mesmo. É, então, mas tipo, essa maestria a gente só consegue realmente usando a fruta. Tipo, a gente não consegue ir lá e upar ela com os negócios lá, não. É só, tipo, usando ela realmente. Então, cada vez que você usa, você pode perceber que aumenta um pouquinho. Aí, tipo, aqui eu tô no level 60, no caso da minha maestria, eu tô level 60. 60, 60? Aham, uhum. Qual que você tá? 63. Ó! Oh, maestria tá da hora. Então, aí quando eu chegar na maestria no level 100, a gente já consegue, já libera o último, que é OP pra caramba, fi. Você já viu usando o último? Não, mas eu vi uns vídeos, né? Pô, é da hora. É, essa fruta aqui que a gente pegou é topzera. Ô, mas tá muito de boa de upar XP, de upar level aqui agora, porque, tipo, cada que a gente destrói, a gente consegue 18 mil de XP. Tipo, cada missão que a gente conclui, no caso. Ah, tá, que susto. 18 mil é um level. É, 18 mil é um level, então. Fora o dinheiro que a gente ganha, 3.500. Ô, João, mas sabe um negócio da hora também? É que a gente, nos mapas aqui, tem baús, entendeu? Tem baús que dá bastante dinheiro. E aí, tipo, seria interessante também nós pegar depois. Aqui, ó, por exemplo, tem um aqui. Se você quiser vir aqui pegar. Aonde? Aqui, ó, no iniciozinho aqui, ó. Tem um lugarzinho que sobe aqui em cima aqui. Que é onde pega as missões, no caso. Ah, então, pera aí. Quando eu terminar aqui de derrotar os bichão, eu vou. Pera aí. Tem que tomar cuidado, porque pode vir um cara aqui pegar. É, porque qualquer pessoa pode pegar o baúzinho. Aí, tipo, tem baú de se eu não me engano, de prata ou de madeira, não lembro muito bem. Aí tem o baú de ouro e o baú de diamante. Só que, tipo assim, o baú de diamante a gente precisa de ter certo level. Mas eu acho que a gente já consegue pegar o de diamante. Será? Acho que sim. O de diamante você não consegue agora. Cara, mano, é muito da hora você, tipo assim, você fazer os combos, tá ligado? É da hora mesmo, velho. Parece Mortal Kombat, não parece? Não aparece, pô. Igualzinho. Guardzinho, Mortal Kombat, pô. Ó, mais um e eu derroto os 10 brutos. Vral. Ô, mas uma fruta que eu queria era aquela fruta do dragão e da light, mano. O pessoal falou que aquela fruta do dragão é uma das mais top que tem. Porque não consegue voar e tal. E a da light é muito top também. Coisa boa, né? É, fim. As próximas que eu queria, mas essa de gelo aqui, pelo que o pessoal falou, tipo, ela de início é muito boa. Ó, opa. Tá, cadê você? Aqui, ó. Aqui, à esquerda, aqui, ó. É só você passar em cima do baúzinho. Aí, você viu? Pegou o dinheirinho? Ganhei 894. É, da hora esse negócio. Deixa eu ver se tem outro baú aqui. Eu acho que tem outro baú aqui. Calma aí, deixa eu ver. Eu só pegar a missãozinha. Deixa eu ver. Acho que tem outro baú por aqui, ó. Ai, João, tem um boss aqui. Pera aí, já vou. O cara já tá até manjando da. Aqui, ó, tem outro baú aqui. Você quer vir aqui pegar? O cara já tá até manjando onde tem ou não tem. É, fi, tem que manjar. Aqui, ó. Cadê o boss? O boss aqui, ó. Calma aí, deixa eu só pegar a missão do boss aqui. O boss é meio que um palhação que tem. Aqui, ó, vem aqui. Só que o problema do boss, João, é que ele não spawna aqui, ó. Só que como o problema assim? Do boss. Cadê? É o Bob? É o nome da missão do boss? É, esse boss. Body. Só que o problema desse boss é que ele arranca muita vida. Muita vida. Ai, vou morrer. Ai! Nossa. Salve-me! Eu não tô no level. Morri. Ai, eu morri! Ué, João, ajuda nós aí. Ué, tô te ajudando, tô batendo ali. Cadê ele? Ali, ó, mandei pra longe. Volta aqui, seu bicho feio. Nossa senhora, ele arranca muito dano. Ai, vou morrer. Ai! Não, pilantra. Ai, João, ele é muito forte. Eu tô aqui dando os ritão que eu consigo dar. Quando você estiver matando ele, você deixa pra mim, porque vamos completar minha missão. Oxe, cadê ele? Não sei, eu mandei ele longe. Ai, ele caiu pra fora do mapa, doido. Oxe, cadê o bicho, velho? Ah, tá 64. Mandei ele fora nessa de... Ai, você matou o bicho. Ai, não era pra matar? Ali, não, ele aqui, ó. Toma, bicho, ei, toma. Nossa senhora, tô com pouca vida. O Joãozinho batendo nele. Matei!
Nossa, eu ganhei 35 mil de XP, João. Ah, eu te ajudei e não ganhei nem tanta coisa assim, velho. Que injustiça. Não, mas eu acho que mesmo se você destruísse ele, você não ia ganhar muita coisa não, porque você não pegou a missão. Você só ia ganhar, tipo, o XP de matar ele normal. Você não ia ganhar mais por causa da missão. Eu ganhei 1000. Ah, tá bom, pô. Bom nada, né, meu querido? Meu querido, você já tá com quanto de dinheiro, Joãozinho? Eu tô com 28 mil, e tu? Eu tô com 71. Eu acho que dá pra gente comprar, girar uma frutinha. Você não quer girar uma frutinha? Ah, hoje eu tô de boa. Hoje eu tô tranquilão. Então, bora ir pra, bora ir. Eu tô querendo juntar também pra me fazer uma abertura gigante de frutinha. É? É, fi. Aí é show de pelota, hein? Só que até agora aqui nessa ilha aqui eu não descobri onde é que vai pra comprar as frutinhas pra rodar. Às vezes não é toda a ilha que tem, não sei. Tem que ver, tem que analisar o... Ô, Joãozinho, você tá normalmente dando quanto de dano? Tipo, cada espadada que você dá com a fruta? Olha, vamos lá, tô dando 120. 120? Aham. Uhum. Nossa, tá dando dano bom demais, tá dando mais que eu. Tá, né? Tá, fi, tá dando dano da hora. Tô dando, deixa eu ver aqui, ó, eu tô dando 127. Ah, o pai desenrola, né? É, fi, tô dando 127, tá top o seu. Tem que ser no desenrolo, meu parceiro, no desenrolo, vem. Cara, mano, essa fruta do gelo é muito boa, velho. É da hora, né? Nossa, e eu ainda não mostrei o mais legal, Tufi. O que que é mais da hora? Como ela é do gelo, tipo assim... Verdade! É, a gente pode andar, ó, ela não... É... Ô, João, mas você sabia que pra andar na água a gente gasta energia? Você tá vendo? Vem aqui na água depois pra você ver. A gente gasta energia ali embaixo. Ai, e aí, quando ligado. A gente usa esse boostzinho, corre o risco da nossa energia acabar e a gente cair na água. E já aconteceu comigo uma vez. Nossa, aí é tenso. Mas, Tufi... Oi! A frutinha é o torre. Mano, eu tô 64 de maestria com ela. Ainda tem muito chão pra gente upar, tem muita coisa pra gente poder fazer. É, por enquanto, eu acho que talvez a melhor forma é fazer isso mesmo que o Tufi tá falando. A gente pega lá a missão dos brutes e já era, mano. Já era, porque senão, né? É o mais certo. A gente não upinha nunca, mano. Upei mais um level, coisa bonita, coisa maravilhosa. Quando eu conseguir pegar a missão lá, aí sim o negócio vai ser louco, porque daí a gente mata uma visão, fica da hora, tranquilo. Mas rapaziada, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo de Blocks Free. Deixa aquele like, se inscreve no canal, tamo junto. O próximo vídeo é nóis, valeu, tchau. Boa!